Fala galera, bem com vocês? Eu estou aqui em mais um vídeo do canal e hoje eu vou ensinar como é que coloca um filme de lareira. Vocês vão vir aqui em pesquisar, vocês vão aqui em buscar, aí vocês vão e pesquisam lareira. Aqui, gente, tem vários tipos. Você pode colocar, tem 4K também. Isso vocês podem colocar na sua casa pra que fique... Aí, ó, parece uma lareira de verdade, faz um barulhinho muito bom. E espero que vocês tenham gostado. Já deixa o like, se inscreva no canal. E tchau, galera.